Sendo uma rareita colégio, da um escola de fundeixe que está situada em bairro de Nhaue e que pertence na Erca School Bustiol. Na escola tem 430 alunos de grupo 1 até 8 e 17 maestros. Na escola está fazendo uso de ensinança digital. Lance Louderei a organizar um rifa voo de 20 escolas. Na escola, Santa Margarita Colégio, estava da onde é ganadona. Nossa escola agora é para invertir nos prêmios de ensinança digital de nossa escola, para assinar nossos alunos por ter um hobby benefício de essa aqui. Pensei em nós da hobby agradecido o Lance Louderei por honrar-nos com o prêmio assina útil aqui. Na nome do time de manejo, nossos alunos e turnos maestros na Santa Margarita Colégio, nos que chama Lance Louderei, masha danki. E você porta seguro que nos lo hace. Bom uso de e gesto punita aqui. Lance Louderei, atabosa!